Olá! Hoje eu vim conversar com vocês e ver quem memorizou a palenda da casinha da vovó. Vocês conseguiram? Muito bem! Agora vamos acompanhar a leitura da casinha da vovó, apontando no texto com o seu dedinho e ajustar o que você lê ao que você fala. Tente terminar de falar quando chegar a última palavra do texto. Vamos lá? A casinha da vovó é coberta de cipó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Vamos de novo? A casinha da vovó é coberta de cipó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Agora vocês vão registrar em um vídeo bem pequeno, recitando e fazendo o ajuste da palenda da casinha da vovó. Agora, encontre na palenda duas palavras para a vovó. Circule a palavrinha vovó e café. Vamos lá, criançada. Estou aguardando a atividade de vocês.